E hoje nós vamos abrir aqui, abrir, olhar onde nós vamos construir. Essas duas partes é nossa, ó, tanto de um lado da rua como a outra. Extremo é lá no Rio. Fala assim. É, o extremo é lá no Rio. Anda direito, Isaac. O Rio é para. Intervindo do outro. Cuidado de escorregar, pai. Eu. Já fizemos a marcação desse pé aqui, ó, de árvore. Eu não sei se isso é coqueiro. Acho que é coqueiro. Ou é palmeira. Daqui pra baixo, a gente não pode desmatar nada. Daqui pra baixo tem 30 metros até o rio. Já que nós vamos fazer agrofloresta, então vamos começar preservando o rio, né? Eu aproveitei e coloquei ali na terra, ali, quer dizer, na areia, né? Porque aqui é areia, dá pra ver, né? Areia e pedra, tem bastante. Pra ver se vai nascer. Eu coloquei algumas sementes de. Eu plantei algumas sementes de tomate aqui. Eu coloquei uma galha marcando mais para baixo. Eu coloquei o tomate ali porque ali vai tomar um pouco de sol, né? Tomate gosta de sol. Um pouco aqui mais para baixo, eu plantei semente de abobrinha. Tem que tomar cuidado para não cair, porque aqui, ó, perto dessa árvore aqui. Tem até um pau aqui marcando. Eu coloquei aqui, eu plantei semente de abobrinha. Ali eu plantei melancia, mas eu deixo mostrar outra semente que eu plantei aqui. Pera aí. Aqui eu plantei semente de mamão. A Beatriz, no pé da pedra, será que vai pegar? Não sei. Aí eu coloquei esse pau aqui marcando. Tá vendo? Plantei um pé de mamão aqui. Porque essa área aqui é uma área fresca, mais fria, a terra é mais úmida, quer dizer, areia, né? Porque cavaquei aqui pra ver se eu achava terra, eu não achei. Agora deixa eu procurar onde eu plantei melancia aqui, pera aí. Tá marcado também. Melancia aqui, ó. Eu fiz tipo um X aqui, tá vendo? Nesse cantinho aqui. Perto de uma pedra. Gente, parece que tem alguém aqui. Vocês estão ouvindo? Vocês estão ouvindo? Que é isso? Rambo! Rambo! Eu vou só mostrar a inclinação à minha mãe, onde que fica. Não! Não. Vou deixar, pai. Espera aí que nós tá voltando. Ó, eu ouvi barulho de cobra. Deve ser. Deve estar debaixo daquelas pedras ali. Ela passa rapidinho em cima das folhas, né? Ah, madeira tem bastante, hein? Não, não vai faltar madeira. O dia que não tiver gás, vem cá comprar gás. Comprar gás não, pegar lenha. Lá pra você ver, tem uns pau seco. Tá podre, né?
Machucou a mão? Cuidado. O meu outro de garrafinha que tá no chão. É por isso que tem que vestir blusa de manga, Isaac. Tem que passar aqui também. Nossa, aqui tem uma descidona. Aqui, ó. Muito perigoso aqui, viu? Eu vou colocar aqui. É, esse pedaço aqui é muito perigoso. Vou sacar. Aqui, ó. Já foi essa, para por aqui. Cuidado, viu? E como imaginar a cachoeira ali? Cuidado. Porque tá aí pra mim é um pouco frio. Não, deve escorregar. Pra subir aqui, tem que fazer tipo uma escada. Nossa, Dica, que tanto de água. Seu chapéu tá torto, boiadeiro. Oi, Zaca, eu vou sentar um pouquinho, tô cansada. Tá. Mamãe tá velha. Mamãe tá ficando velha, Zaca. Olha o riacho, mãe. É, o rio tá ali embaixo, ali. Uhum.